when I was all alone with so much unknown along the way. And then I heard you say, I see my life flash across the sky. Thank you.
Bird of prey, bird of prey, flying high, flying high, take me on your coisas aqui deste lado, vou chamar também os outros bailarinos, Rebeca e o grupo Eufória. Muito obrigado a todos, grupo Eufória. Quero chamar também o nome quer dizer qualquer coisa, não? A seguir o nome quer dizer qualquer coisa, ok. Eu quero chamar também alguém que está a dizer adeus e olá, não sei para quem é. Bem, quero chamar também aqui a pista, que pode cá hoje também connosco, onde é que eles estão? Vem até aqui. Ricardo Abelhas e Sandra. O nosso mestre Mandela. Mandela também aqui junto a nós. Agradecer também aos DJs Mário Silva, DJ Guerreiro, aqui ao meu lado, DJ Heitor Guedes, que está a alguns aí. Muito obrigado ao DJ Moreno, DJ Cabeludo, okay, DJ King que também está connosco. Muito obrigado, DJ. O Regi, DJ Regis também está aqui connosco. Obrigado a ele também por ter vindo. José e Rosi também podem vir aqui ter connosco, também são lá da casa. Um aplauso para eles. Aqui estão eles. Muito obrigado por terem vindo. Muito obrigado a todos vocês, mais uma vez, por estarem aqui connosco presentes. E um agradecimento muito especial à Dona Isilda, que é ela que nos proporciona esta festa tão bonita. Muito obrigado. Parabéns a você, nesta data. Meu menino, uma salva de palmas.
Beijo e abraço!